pescoço desnudo. Ele pediu pra dizer pra ela que lindos seus olhos, cor de canela com mel de abelha. Legais são aquelas pessoas cheias de asas, cheias de asas. Diga lá! Legais são aquelas pessoas cheias de cheia. Mais uma, vai lá. Legais são aquelas cheias de quê? Algo me dizia, segue a sua intuição. Eu não sabia o que era, e era ela, minha intuição, me dizendo que eu a seguisse. Então ela gritou, me escuta! Mas ela gritou em silêncio. Eu não sabia que ela tinha uma chave, um portal. Daí ela falou, não me confunda. Não sou os seus desejos, nem os seus devaneios. Sou sua. Estou dentro, mas vejo por fora e do alto ela me contempla. E sabe o quão dentro está e muito, mas muito mais pode ficar. Um palpite? Ouça mais. Ou melhor, sinta. Ok, senhora intuição. Ok, sinta os seus palpites. Ele pediu pra dizer pra ela que lindos seus olhos, cor de canela com mel de abelha. Legais são aquelas pessoas cheias de asas, cheias de asas. Legais são aquelas pessoas cheias de asas, Cheias de asas, legais, cheias de asas, cheias de asas.